O Japa quase foi roubado. Eu vou contar pra vocês daqui a pouco. Olha lá atrás, olha lá atrás, olha lá atrás. Inclusive ele vai vender. Só vi ele falei uma vez que vai vender. Tá vendendo. Lá que eu roubo no Jet aí. Rapaziada, sabadão é dia de Daily Vlog e a gente vai passar numa pizzaria aqui, vou mostrar pra vocês a minha família. E logo depois é dia de postinho, hoje é quinta-feira, então bora pro postinho dar o rolê, vou gravar os carros da hora que vai ter lá. E mano, quem sabe que vai ter os acelera, então assistiu o vídeo até o final, deixa aquele likezinho e bora pro vídeo. Rapaziada, a gente entrou aqui na pizzaria, só que era essa aqui. Entrou, já ninguém, tem ninguém no bagulho. Aí todo mundo olhando e falou, finalmente chegou um cliente. Aí não era, a gente, ah beleza, tem escada. É de escada. Obrigado, primo, por ter me levado numa churrasca e tem escada. Mas como que eu entro? Dá pra entrar pela lateral aqui? Tem a rampa de acesso aqui, mas só que lá também tem escada. Vai depender de você. Ô, Chique. Ela sobe até que aqui. Que rampa de acesso é essa que tem escada, rapaz? Não. Pra subir pro andar de cima tem escada. Ah, mas eu acho que é aqui embaixo mesmo. É, sim, é até aqui embaixo, ó, minha família. Ah, é pra baixo. Agora que eu entendi. Faz sentido. É, quer dizer, obrigado, viu? Não, eles estão ali, ó. Meus primos estão ali. Deixa eu mostrar os filhos da puta que fizeram isso comigo. Calma aí. Lá no fundo. Aí tem a rampa, mas o cara marca em cima, da hora. Vale, vale! E aí, Gabriel, beleza? Fumura? Rampa de mim. Vale! E aí, bota comigo. A gente vai cantar hoje, meu? Tudo bem? Beleza, cara? Primeira vez da... Tudo bom? Da Maia no canal. Tudo bem? Tudo bem. Obrigado, viu? Parabéns aí pra mim, mano. Muito assim, parabéns. Deus te abençoe, valeu, mano. Não é nem pelo aniversário. Por quê? É pela bela escolha de um local. Eu até pensei em voltar a andar e subir. Não tem acessibilidade, não tem nada. Nada. Na verdade, tem pro andar de baixo. A gente deixa ele lá e a gente sobe. Verdade, faz sentido. Tranquilo? A gente come e... Mas que lugar legal, bom saber. Parabéns. Tudo bem? Tudo bom? Parabéns. Obrigado, vamos lá. Ah, é verdade. Vai dar merda, vai dar merda. A carne tá travada. Coração. Vai sair na Record, cadeirante morre. Deixa eu dar um beijão. Sobe! Que isso? Vamos subir, então, sobe. Vamos subir, vamos já. Vamos lá. Você tá dando de carro comigo? Faz bibi. Bibi. Fala, tio Rô. Belezinha, meu? Eu vou fazer cosquinha. Pra quem não sabe, esses são os meus primos que atacaram o bexiga W em mim. Coloca aí, editor. Então é ele. É verdade. É ele e o Di. Está ao vivo no Brasil aqui. Ele que atacou a bexiguinha. Não, mas foi mal sucedido, não acertei ele. Mas quem filmou foi aquele ali, ó. Aquele outro que não tem um dedo. Do outro lá. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Ele filmou. O que você tem a dizer sobre tacar a bexiga d'água no cadeirante? Ele que filmou, jogou bexiga d'água no cadeirante. Eu não fiz nada, eu tava fazendo uma ligação com a câmera só. Era uma videochamada só, e acabou pegando tudo. Quem é pior, fui eu que filmei. Então, eu não tava lá aquele dia. Então eu posso me colocar contra isso. Só porque eu não estava lá, evidentemente. Justo. É isso. Já vai vir. Aí, chegou. O cara ataca a bexiga d'água em mim. Um ataca a bexiga d'água em mim. O outro me leva no lugar que tem 17 escadas. Oh, rapaziada, minha sobrinha é coisa linda. Ô Duda, fala. Oi, Bob. Não. É assim que cadeirante desce escada, vai. De preferência na cadeira, tá? Sem cair. Só precisa empinar.
Cuidado com a mão, tá, Noah? A mãozinha. Vou tacar a mão em cima, relaxa. Eu não ajudo. Vou ficar aqui se ele cair no seguinte. Obrigado por escolher um lugar acessível pra mim, Marcelo. Valeu, cara. Pronto. Não, é que agora brigou. Agora a gente vai esperar o carro. Tchau, Dudinha. Não, valeu, cara. Rapaziada, chegamos aqui, meu Deus. Onde a gente tá? Sabe o que é o legal? A gente marcou com a galera. 8 horas, hein? 8 horas. A gente chega às 11. Só fechar. Ah, esqueci o porta-mala da linha aberta. Ela não alcança? Então. Só 3 horas atrasado. Eu sou tipo a noiva, tá ligado? É, a meia noiva. Cadê? O Gu tá aí ainda? Hã? O Gu tá aí ainda? Não sei, mano. Tá, o carro dele tá ali atrás. Tá, tá ali. Olha! Isso é tudo. Comandante de Bento. Hã? Boa noite. Noite boa. Boa noite. Opa, beleza? E aí, como você tá? E aí, Gatão? E aí, Japão? Bem? Suave? E aí? É, na hora? Beleza? Na hora? Beleza, nossa, a corzinha doida. Eu marquei pras 8. Quase no horário. Olha, caralho, isso, ficou bonito, hein, velho. Eu gostei mais do que o Nardo lá do cara da Side, sabe? Aquele Nardo dele é tesão, mas esse aqui eu gosto que eu chamo a atenção, viado. Ficou bonito pra porra. Olha a roda, velho. É que você tá fazendo sombra na roda, né, imbecil? É só olhar pra um lado, ó. Olha isso, velho. E aí, Gachão? Tá bem? Sobe. E essa cor aqui? Mais rápido do Brasil. Ficou louco, né, mano? Porra! Isso é verde. Amarelo sim. Caralho. Caralho, é o nome chique. É que eu vi lá, tava Limon. Porra. No nome do Instagram, eu falei, é verde, então. Fez em um dia, não foi? Mundo. Foi, mano. Caralho, cara. É tão fã que colocou cor de Uno no. Só falta a escada, tá ligado? Fala, combinou. Pra caralho. Mas, pô, tipo, bugou. Combinou e não foi pouco. Cara. Já que não tem a potência de um Uno, pelo menos a cor tem, né? Que chato, velho. Falou que não tem a potência de um Uno, mas a cor tem, né? Tá quase. Caralho, mas essa cor ficou bonita pra caralho. Brown. Mano, dá um ligue, olha essa cena, velho. Bagulho bonito, hein, tio. Bom, rapaziadinha, chegamos atrasado no posto, acabou não tendo nada nem ninguém. Tinha uma galera, mas bem pouco, assim, do que a gente tá acostumado. Não teve ronco, não teve acelero, não teve nada. Então, a gente vai miar o rolê hoje, vamos voltar pra casa e amanhã a gente continua o rolê. Então, já se inscreve aí no canal, quem não se inscreveu. O que você acha de a gente gravar um Euronight Vlog? Ia ser doideira, hein? Ia ser da hora, a zoeira do... É head pra falar que é rápido, né? É head ou acero. Nossa, que tá doido. Rapaziada, segue o vídeo, que hoje o dia não deu bom, não. Rapaziada, pouco suja a lente, graças a Deus. O Japa quase foi roubado, eu vou contar pra vocês daqui a pouco. Foi muito quase. Aí a gente veio pro posto e olha como a gente foi recepcionado. Cheguei atrasado, obviamente, como sempre. Tem muito carro bom. Tá lá no fundo, vou mostrar pra vocês, mas olha só. Aqui, ó, tem a Audizinha 3, tem uns carros bonitos pra lá. BMzinha das G20. Mano, não vai dar pra ver, mas tem um Audi TT azul ali, tá dando zoom aí pra vocês. Aí, aqui ó, atrás do Focus Prata, bem aqui, é a galera que eu venho ver. Mas já deu a polícia junto com o carro do Mitsu. Mas é tudo bem, graças a Deus. Por enquanto sim, né? Vamos ver o que deu. Eu vou mostrar um pouquinho dos carros aí pra vocês aí, o rolezinho hoje vai ser bom. Rapaziada, apesar de ter muito carro, a polícia tá indo embora porque não tá tendo bagunça. A polícia, obviamente, se tiver zoeira, a polícia vai vir. Caralho, que Jaguar nem deu. Mas todo mundo respeitando de boa. Agora, olha aquela TT que eu falei pra vocês.
Olha que coisa linda, velho. Ô, papai, me deu uma. Agradecimento à Polícia Militar aí, né? Salvou nós. E bora mostrar o rolezinho que tá bem cheio, ó. Se liga na nave. Olhada nesse golfe, velho, coisa linda. Ô, velho, tá muito rolê hoje, né? Hã? Olha esse golfe, mano. Segue ele lá já. O cara é tipo. É um Lancer ou um Halyard? Ou um Evo? É Evo. Não. Não sei. Não é Evo, eu acho que não. Não, é. A traseira é fina. É. Deve ser os manual do. Da eu hora, hein? Pra caralho esses carros, mano. Lá atrás o vermelho é Evo? Não, é Lancer. É Lancer também. Mas bonita as lanterninhas, hein, pai? Outro Lancer aqui, caraca, na moto. Ah, esse aqui é Evo, esse aqui é certeza que é Evo. Não, não é não. É muito difícil. Quem entende carro sabe quanto é difícil descobrir, velho. É só pela tampa traseira e pelo paralama traseiro. É nesse cara. Sai na frente, desgraça. Me sabe aqui, por favor. Pô, vira a câmera pra você. Conta como você quase foi assaltado. Não, esse eu vou deixar pro final do vídeo. Não, rapaziada, conta. Ele quer ficar contando aqui as minhas histórias. É conta que eu quase. Agora. Tá bom, vai. Já que o Dubby quer tanto que eu conte essa história, eu vou contar pra vocês. Tava eu descendo a avenida pra ir pra casa do Dubby. Tinha um busão parado e, tipo, aqueles busão articulado, tá ligado? Que é gigantesco. Mano, no fundo do busão, na última porta, tinha um cara, camisetinha de São Paulo, bonezinho, tipo, branco, o cara tava, sei lá, acho que ele tava de Juliette, não lembro. Mano, o cara olhou pra mim, tipo, ele tava metade pra fora do busão e metade pra dentro. Ele olhou assim, pô, eu só não te roubo hoje porque você tem cara de ser um moleque bom. Mano, eu gelei. Imagina a minha cara, a minha reação lá na hora. Eu tava aqui quietinho na minha, esperando o farol abrir, o cara olhou assim, eu só não vou te roubar hoje. Porque você parece um moleque bom, porque tipo, caralho, velho. Eu não sei se eu
sei lá, seu grito de felicidade ou se eu saio correndo. Voltei tremendo pra casa, velho. Pra casa não, né? Por causa do dub. Mas é isso, quase foi roubado e serve de lição, né? Agora eu vou ter que pegar um bilhete único. Você sobreviveria sem mim? Cara, feliz, muito mais sucesso na vida, muito mais sorridente, uma vida muito mais leve, mais calma, mais tranquila. Cara, se hoje você morresse, eu acho que seria um grande presente. Tá? Já acabou? Jéssica. Vamos mostrar os outros carros? Nossa, olha esse Jetta, mano. Sabe o que eu adoro do Jetta? No interior, mano. O interior do Jetta é um absurdo. O GLI. Ah, olha isso. Obrigado, viu? Você anda pra frente, pros lados, faz drift e me atropela. É. Essa TTzinha tá ali, né? Mano, você é louco. Mano, todas as TTs são bonitas, mas essa e a nova são, tipo, topos. Mano, combina com o BBS, combina? Tá linha pra caralho. Esse design da TT combina pra caramba. E é envelopado. Se quiser envelopar, rapaziada, usem Altac. Tá marcado aí já. Tá linha larga, ó. Nossa, olha isso, velho. Caralho. Eu acho. Se, não sei se é ar, mano. Tem cara, porque é se baixar, cai certinho na roda ali. Não, acho que não era. Quê? Nossa, amarelona lá. E a maré nunca? 500 outros. Vai chegar a hora do Itaú de liberar. É. E outros 500 carros aí. Agora, pra mim, os carros mais da hora do rolê, a TT e a maré. Nossa, com certeza. Ó, lá atrás. Ah, é o carro do... Qual é o nome dele? É o Ed. Oi? É o Ed, que eu tava conversando lá na frente. Ah, ele que é o dono do... Porque eu não reconheci o carro com o cara. Inclusive, ele vai vender. Só vi ele falei uma vez, vai vender? Tá vendendo. Quanto que ele pediu? Não sei. Mas ele falou, tô vendendo o carro. Vamos vender o carro pra ele, chama ele lá. Cadê ele? Diga que ele não vai conseguir puxar o carro, mas a gente tenta. Não, é. Eu falei pra ele, quando você sair, cuidado com o óleo, aquela pisadinha. Eu sei que não tem embreagem. A Marina. Vamos lá chamar o Ed, falar pra ele que eu vou comprar o circuito do... O antigo circuito do Petro Red. Cara, o que é isso aí, essa mãozinha? Só dele, viado. É ladeira. É, sim? Eu sou tipo Honda, cara. Na subida não vai. É manco, não anda e é devagar. Isso que é foda. É um S. Cara, mó estiloso, né? Não, tem mais 130 mil de peça, entendeu? É porque assim, às vezes o pessoal desvaloriza, né? Mas o carro tem... A desvalorização é porque a peça é usada. No seu caso, é tudo novo. É igual o Jetta. O meu Jetta tá 65, eu tô pedindo 85. Tipo, já tá bem mais barato. Porque, mano, só a turbina acabei de colocar é 5 pau. Envelopamento 4 pau. Tá ligado? O mapa acabei de fazer tudo novo. Aí mano, o pessoal fala assim: abaixa, eu falo assim, lógico que abaixa. Eu tiro a turbina, tiro a peça nova que eu coloquei. Bom, o cara falou: Dub, eu pago 75. Aí eu falei: tá bom. Se eu pego hoje o que tem no carro, vendo, e vender original, eu ganho mais dinheiro do que vendendo por 75, cara. Verdade. É igual eu falei, mano. Se o pessoal começar a baixar, eu falo: não, vendo sim, mas eu tiro o banco, eu tiro as rodinhas pra desenvelar pro carro. Vai ser assim. O que você quer fazer com o dinheiro? Pode contar? Pode, posso, mano. Ó, o cara, né, se Deus quiser, eu vou ver se eu arrumo uma casinha, né, pra adiantar minha vida. E vou ver se adianta as coisas do casamento, né, mano? Que sendo de casamento. Aí é. Ele vai casar, velho. Aí a pessoa fala assim, ó: você tem dinheiro guardado, né? Eu tinha, aí eu comprei um golzinho quadrado. Nossa. Turbo. Dor de cabeça, on. Esse cara é o tipo de cara que gosta de uma dor de cabeça, tá ligado? Tipo assim, vamos casar, gol quadrado turbo, carburado ainda. Aquele que você vai ligar de manhã, o negócio fica dentro do lugar. O pessoal quer atrapalhar. Tô interessado nesse carro. Porra, mano, pior que o carro é louco, velho. Turbão. Imagina. Foda é o CVT, mas até aí. Ah, mas irmão, aí não tem nem comparação, né? E aí, da hora? Meu, o bagulho tá puxado, mano. Porra. Caraca, o tamanho desse caminhonete, tio. Ô, oh, mas aí... Vamos e convenhamos. Se não for, é um dos Civic mais bonitos aqui no Brasil. É. Fica pra mim
Tem três aqui bonitos. G10. Esse, o do Adriano, daquele meio verde ou marrom, não sei. Que é tipo o Type R também. É. Dog. Still, I couldn't work no Vladimir. They want me to lose, but I came on my shell like a thousand tears. I kept it at the waist. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All on the ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz. He was a part of the gang. No, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Right, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my arrow. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. But right, I pushed the. Da Serra, tem vários eventos legais na Aldeia da Serra. Lá no nosso Instagram a gente avisa sempre que tem evento, então vai lá na @do Brasil pra você saber. Aí dá pra acelerar à vontade, de boa.